Quando eu tinha 14 anos, 14 assim para 15 anos, eu fiquei grávida pela primeira vez, né? Grávida do meu pai. É antiético você exigir dessa mulher que um processo que se dá no seu corpo, ela seja obrigada a continuar com ele. A voz das mulheres sobre o tema aborto legal. Documentário desta semana do Curta TVE. Quarta, 11 da noite.